falar que a gente tava chegando, vamos. Quando você chegar, a gente tá chegando, viu? Pois é, cara, agora eu não sei. Quando você chegar lá, eu nem sei o número. Quando você chegar lá, você diz, estamos chegando. Gire à direita. Quando chegar na rua, tu liga pra eles, eu passo um zap pra eles. É. É aqui. Eu tenho que estar filmando, esse que é o problema. Sim, mas daqui que eles saiam. Gire à direita. Você chegou ao seu destino. Talvez seja aqui, né? É. Ô Penha! Pode bater que ela já tá esperando. Ah, nessa que. Ei, achamos! Já tem um esquina lanche. Gente, parece que aqui é mais quente que lá na praia. É porque aqui não tem. Aqui não tem o vento. E não tem o vento. É, tá tudo parado, as plantas tá nem balançando. Vocês são todos sem máscara, não tem problema? Não. Ela respondeu não? A mina no carro qualquer coisa, se precisar, eu tenho até sobrando. Se ela quiser, a gente usa. Me dá sua camisa. É de ultravioleta. Vale a aqui. Fria, não é? Ah, daquela de tomar sol? É, eu comprei por engano, eu comprei quatro. De manga comprida, quando eu vejo uma pequena. Onde tem de manga curta? Aí eu comprei lá em Santa Cruz. Santa Cruz é o quê? Outra cidade? É cidade. Bom dia! Ei! Você é Eduardo? Família Abelha! Bom dia! Tudo bem? Família Abelha, Adriana, prazer, Eduardo! Prazer, seja bem-vindo, viu? O Bico é o nosso motorista, nosso amigo. Bom dia! Sem juízo! Muito prazer, viu? Igualmente, gente. Você tá nervosa, tá com a gente? Você tá nervosa, meu amigo. Respira fundo! Pega uma aguinha pra ela. Não, não precisa não. A gente não é abelha, a gente é ser humano, igual a você, minha linda. A gente é igual a você. Dá uma aguinha pra ela, porque acho que ela fica assim mesmo, ela é muito emotiva. A gente se emociona porque uma pessoa dessa tem que se emocionar mesmo. Prazer é nosso. É, a minha casa é simples, mas meu coração é grande e a paixão que a gente tem por vocês é muito grande. A sua casa já é maravilhosa porque tem um coqueiro, tem um monte de planta, tem sombra. É verdade. Muito e a gente chora, Chico, pela emoção, porque a gente não acredita que vai receber vocês aqui na nossa casa. Ué, mas estamos aqui. Três anos, né, mas... Deixei aqui. Mas eu fico preocupada, acho que é pra você tomar uma aguinha. Eu tô bem, até a emoção é grande mesmo, viu? Ele viu quando eu falei com ele, como eu fiquei. Ah, tudo bem. Quer mostrar isso pra Felipe? Ah, que lindo, seu cocão. Ah, tem foto. Ah, tem foto. Cadê a panela? Cadê? Venha! Oi, a gente trouxe uma coisa pra você. Uma que a gente achou que você ia gostar. Tem mais nada. Que você ia gostar e aproveitar e saber como usar. Eu acho que vai mesmo, porque tem uma irmã dela ali. É. Ai, meu Deus, mais ou menos eu já sei o que. Mais ou menos já sabe, sim. É que tá muito embalada aqui pra não quebrar, né? Ai, coisa linda, isso é um presente maravilhoso. É, pra quem gosta de cozinhar, né? Não só eu cozinho, né? Eu cozinho o que Deus me ensinou. Mas eu também cozinho o que Deus me ensinou. O e sai bom. Eu amo uma panela dessa. Pra ele é a melhor coisa também, do mundo. Pra mim, isso aqui é o melhor presente do mundo, é uma panela. Então nós acertamos. Acertamos. Vocês. São só vocês aqui, tem filhos? Só eu e meu esposo. Ah, então dá um tamanho. A gente tá preocupado com o tamanho. Dá pra fazer aqui. Não dá, eu já olhei as outras deles, é tudo desse tamanho. Vocês dois, ai, que bom. Sempre assim, quase todos os dias meu filho vem almoçar. Nem falei com ele, tudo bem? Tudo bem, Bico? Aí, ele é o Bico, o nosso Uber aqui de Porto Alegre. É Uber YouTuber. Graças a Deus, né? Muito obrigada, viu, Adriana? Imagina, muito obrigada, carinho. A gente que está agradecido de estar aqui. Obrigada mesmo. Ô, Penha, eu não quero atrasar a sua vida, porque a gente já chegou 11h30, né? Seu almoço deve ser bem mais cedo, né? Não, aqui a gente tem hora para comer, não, Chico. Ah, não tem? É hora da fome. É hora da fome. Ah, ótimo. A gente come em qualquer hora, Chico, aqui. Tá? Olha que lindo, gente. O fogão já está aceso. Esse fogão vocês fizeram ou compraram ele? Esse fogão tem uma história. Tem história o fogão? Tem história. Ó, chegou essa história. Eu vou deixar pra aqui o Eduardo, meu ele amor. Ele conta. Que ele conta. Porque tá ele, bom. Esse fogão foi através de você. Jura? Que legal. Chega, a minha vida, assim, quase, foi toda assim. Quando eu comecei a gravar assim, os filminhos, umas coisinhas, foi tudo através de você.
Ah, essa se inspirou, né? Tudo. Você faz mais a inspiração, porque a gente que cozinha, a gente gosta de cozinhar, a gente gosta de mostrar o que a gente faz. Então a gente respirou. Então vamos falar logo do seu canal. Fala o nome e fala o que você faz no canal. O meu canal. Vou divulgar logo. O meu canal é assim. Minha mãe faleceu. Vou colocar minha mãe no meio. A minha mãe faleceu, eu fiquei muito deprimida. Aí, como na minha casa tem muita fruta, você vai ver lá pra trás. A meu netinho, ele falou: vovó, vou criar um canal pra você. Eu disse: vale, pessoal. E como vai ser esse nome do canal, Li? Vida na Roça com a minha avó. Ah, então foi ele. Foi ele. Quantos anos esse netinho? Hoje ele tá fazendo 17 anos. Aí ele... Mas só que ele disse que ia gravar comigo, tudinho. Aí depois ele foi crescendo, foi ficando adolescente. Aí hoje não quer mais nem se apresentar no canal. Jogou a avó no fogo e saiu correndo. Como é que pode? Então, eu passei 4 anos sem gravar nada. Fiquei quase 4 anos sem mostrar nada. Aí quando foi agora nessa abençoada pandemia, aí eu voltei, eu digo, não, filho, é uma solução, a gente não vê televisão porque só tem morte, vamos começar a gravar no canal. Vamos gravar o que a gente tem vontade de botar para fora. Isso, né? Isso. E a gente não sai de casa para canto nenhum mesmo, estamos em casa. Então meu canal foi assim, foi o meu neto, que por causa das frutas, que eu gosto muito de fruta, sou do interior, vim para aqui pela necessidade, né, que meus pais não podiam... História. Tá bom, daí você vai contar, outra hora você vai contar. Então tá bom. Meu canal é assim, Vida na Roça com meus avós. Escuta, você quer mostrar a receita, você quer começar... Chico, eu tá aqui, olha, vou fazer aqui. Peixe. Vou fazer peixe. Peixe. Em homenagem à Adriana, que gosta de peixe. Que gosta de peixe. Nossa, mas Chico, três peixes? Não, dois peixes. Chico, dois peixes. Eu acho... Esse é cação. Esse não é cação. Você gosta de cação? Eu gosto de qualquer peixe, mas o que, que é esse? Esse é atum. Nossa, eu nunca tinha visto. Senhora. Você acredita que eu só vejo o atum pronto já? Esse é cioba. Que lindo. Cioba é o vermelho, cioba. Algum chão de vermelho, né? Aqui tem vários peixes por vermelho, né? É. Esse é assim, ó. Chico, isso aqui é porco, porque eu vejo você comendo porco lá em São José. Todo mundo faz porco pra você. Não acredito que você vai fazer. E eu voltei ontem, saí correndo ali desse pedaço não, de porco. Não, vou fazer só o peixe, filha. Só não, o peixe. Faz. Deixa ela fazer o porco. E faz tudo. E um feijãozinho de corda, um feijãozinho, Chico, de corda. É. E aqui, Chico, olha. Aqui a gente tem uma saladinha pra Adriana que eu já preparei porque... A salada de vocês, ó, a salada aqui no Nordeste é cozida, né? É, mas não é muito cozida, né? O que tem? É. Chuchu? Ah, que bom, tudo que eu posso. Tudo que ela e pode. E com azeite, não tem nada que... Não tem nem sal. Tem muito pouco. Muito pouco. Ai, que bom, obrigada. Pronto, e já viu, amor? Já pode comer. Arrozinho vermelho. A gente conheceu esse arroz vermelho tem pouco tempo, agora ele não sai da nossa vida. Não sai da nossa vida, é isso mesmo. A gente conhece há muito tempo, é porque é assim. A gente, quando sai do interior, a gente perde mesmo essa... Esse canal é muito maravilhoso, esse canal de vocês, porque vai buscar não as pessoas. Não deixa o interior sair de vocês, não, né? Não deixa, vai buscar as pessoas lá embaixo. Fica... Eu mesmo só dizia que era do interior, mas não fazia nada para mostrar que eu era do meu interior. É. E hoje, através desse canal, o fogo acendeu. Que legal. Ô Penha, eu não tô te abraçando por causa da pandemia, mas ó, eu tô aí, pertinho do seu coração, viu? Você é muito linda. É, Adriana, tem mais uma saladinha aqui. Que linda, Jamal. Eu fiz pra você, viu? Fez pra ela? Porque ela gosta mais salada. Né? Aqui tem o suco de acerola do meu pezinho. Aqui tem o suco de caju do meu pé. E esse aqui não é. Mas o resto aqui não é. Aí tem um coquinho ali que é do nosso pezinho. Beleza. Se você vai tomar, já botei aqui pra esquecer. Maravilha, Penha. Olá, Penha, eu não sei como que eu vou sair daqui, viu? Porque assim, com tanta comida não, gostosa... Fica aqui. Fica aqui, Chico. Ah, meu Deus. Pode ficar. Eu vou... Diga. E agora? Você quer que eu faça Vou começar comida? A fazer? É. Eu vou pedir pra eles falarem um pouquinho mais baixo. Ô, dois. Vocês podem falar um pouquinho mais pra lá ou mais baixinho? Chico, eu vou Desculpa tomar aí, uma viu? Na sua casa, Eduardo, eu tô pedindo pra você. Desculpe. Chico, eu vou tomar uma aguinha mesmo. Vai lá. Adriana, agora se sim. Eu começar, eu vou comer minha frutinha que eu trouxe com meu remedinho. Pronto, Adriana, muito Pronto. Bem. Pode comer. Sinta-se em casa, né, Adriana? Pode sentir, fica à vontade. Ai, obrigada. Pode ser uma aguinha pra mim também. Pode, né? Pode. É água de filtro aqui, viu? Eu quero bem pouquinho, viu? Dois dedos. Essa
Aqui é a água da empresa é. E aí você a gente filtra. Tomava muita mineral, aí a gente eu deixou, posso, sabe? Isso aí pra mim é bom. A gente deixou de tomar mineral porque... É caro, só... né? Não é sim. Bom também você tomar só mineral, né, Chico? É mesmo? É, porque diz que tem muito minério. Eu entendi. Ah, eu não sei não. Eu pra mim é ruim tomar da outra. Não, a mineral que, eu tomo qualquer hora. Que não pode tomar muito mineral porque ela tem minério, né? É. Diz que o rins não é bom pro rins, o rins não agradece. Essa história eu não sei não. Isso aí pra mim parece que é a companhia de água que tá querendo concorrer com água mineral, eu acho. A gente tomava muita mineral e agora a gente tá tomando... Mas é gostosa mais essa. Água do filtro, né? Essa aqui né? Não é ruim, não. É. Você prepara pimenta também, é isso? Chico! Essa aqui, no vídeo, né? A gente viu. É. Isso aqui. Prepara, Chico. Aí, essa aqui... É de cheiro, essa? É de cheiro. É. Vou levar umas pra ali pra colocar no peixe. Ah, essa aqui é malagueta. Só malagueta, sabe? Eu vi você perguntando pro Eduardo, mostra a marca? Não mostra a marca? Lógico. Se você quer vender, tem que mostrar. Não, Chico, a gente não vende pimenta, Chico. Ah, não vende. Ah, isso é só da barraca de vocês, né? É, só da minha barraquinha. Da barraca. É. Chico, aqui é nosso beiju, ó. É o beiju, né? Você nem sabe a história desse beiju. Vai ter história hoje, eu acho que me conhece em Jaguaribe, né? Beiju. Você conhece aquela mulher, a senhora do beijuzinho? Beiju. Bom, né? Chico, pé esse... de moleque também, eu tô falando, tô vendo aí, pé né? De moleque, né? A gente conhece isso aqui como pé de moleque. Só esse plásticozinho aqui, já foi eu que troquei, viu? Só que não é o plástico que veio de lá, não. E eu deixei aqui, Chico, pra você provar, você e a Adriana. Depois do almoço, né? Provar, você que sabe. Provar desse beiju. Demorar, e também pode, viu? Você quem sabe. Não, ele falou assim, esse taxista, ele falou assim, eu só levo você se eu puder ficar lá junto. Ah, é. Tá servida? Você falou, só vou com você se puder ficar junto ali. É. Se for pra deixar ele largar e buscar, não vou não. Aqui ele faz como que tá na casa dele, viu? Pode se Ah, mas o Nordeste tem isso, todas as casas que a gente se sente em casa, né? Não é, Chico? Eu já tenho isso fácil comigo, né? Mas vocês é um a mais. Você vive lá, né? Eu vivo no meio do povo, né? Você não tá em casa, você tá na sua casa, mas que lá não. Mas eu já vim aqui muitas vezes, você já me assistiu, né? Eu já sou já? Do casa. Eu falei, Chico, vem aqui, a gente não veio, não viu. É? Mas dessa vez, eu gosto mais de qual vez? Dessa vez ou foi da outra vez? Eu já vim umas 10 vezes, eu vou ter que escolher. Eu gosto mais da vez que tá acontecendo. Agora hoje, é, porque é a única que eu posso usufruir. Eu tô emocionado que nem botou máscara, mas nós estamos todos vacinados, né? Ah, é. Ninguém usou máscara, né? Mas nós estamos todos vacinados, né? Se você quiser, a gente usa, se você quiser. Não, eu... Aqui acho que tá no lugar aberto. No trabalho eu uso, sabe, Chico? Quando eu no trabalho tem eu aqui, uso. Em casa, assim, quando eu recebo as pessoas, assim, que é muita gente, eu uso. Aí também, é recomendado, né? Com certeza. Mas aqui sendo aberto, assim, acho que não tem problema, não. Aqui é aberto, Chico. Você quem sabe, o que você quiser filmar, você não, eu não sei. Nós. Eu acho que a gente... É que você falou que a hora de comer é a hora que a tá com não fome, tem hora né? Não pra comer, não, Chico. Ó, isso aqui é um bolo de macaxeira que eu tá quentinho. Não, não precisa fazer nada. Tá tudo pronto aí. Já tem um monte de comida pronta. Chico, não dormi, não. Ah. Oh, meu Deus. Você me deixa dormi emocionado. Dormi muito pouco, Chico. Um bolinho de macaxeira. Que eu fiz ele hoje. Vamos ver se o Eduardo tá com fome. O Eduardo, você tá com fome, Eduardo? Não. A gente tá acostumado a almoçar, né? Então conte a história do fogão enquanto isso, que ela falou que você que sabe a história. Ah, o engenheiro foi eu aí. Eu sabia que esse fogão, Chico, ele tem umas dicas de biscuit, aquele que faz. Ah, do biscuit? É, ele me deu umas dicas sobre a massa. Você conversou com ele? Aí eu vi os vídeos, né? Os vídeos, Todos os vídeos que ele fazendo os fogão. Aí fui pegando aquelas ideiazinhas dele, como faz a massa, põe açúcar, né, na massa pra não dar a temperatura, não trincar, né? Isso. Aí fui vendo umas ideias no YouTube com uma pessoa, com outras medidas. E ela, eu quero meu fogão. Eu disse, vou fazer seu fogão, rapaz. E acabou que a gente E é você que pegou na massa e a colher e assentou o tijolo? Sim, sim. Eu tenho vídeo de tudo já assim gravado. A gente postou no canal algumas coisas, né? Sim. Que eu ia querer fazer o passo a passo, né? Mas quando a gente veio à tona, aí já tinha feito já tinha parte. Feito uma parte. É, uma parte. A tijolo refratário, né? Que é a prova de temperatura, né? Isso, ele conserva mais ali o caloria, né? Isso. Aí o forno, como a gente pesquisou na internet, era muito caro, né? Aquele forno pronto. Você mandou vocês fazer. Usar lá. Eu mesmo fiz.
É, eu peguei os metalões, né? Fiz a soldagem e revesti com alumínio. Você trabalha com isso? Não, é só pegando dica na internet. Não, mas você mandou fazer então, né? Não, soldei, tem uma casinha de solda. Você fez tudo. Ó, parabéns, Eduardo. Legal, você conseguiu fazer vendo as dicas do canal. Isso, conseguiu fazer do começo ao fim, claro, sem ter contato com as pessoas, só por vídeo. Então, eu falo isso para as pessoas. Baseado nos vídeos, se você tiver paciência e tempo, você assiste e dá para fazer. Dá. Não é só os no meu canal. Tem outros, né? Tem muitos outros também. A pessoa querendo, tendo boa vontade, né? Eu queria fazer o mesmo, eu não queria pagar pra ninguém fazer, pra ter assim, né? Não foi uma coisa que eu fiz, né? É mais gostoso quando a gente faz, né? Mas quando deu certo, eu tava com dúvidas e ia puxar, né? A fumaça, né? Aí puxou. Fez o teste, aí eu botei uma chaminé provisória, né? Uh-huh. Aí fez o teste, botou a lenha, o chuminho puxou. Na hora. Beleza. Aí fui botando aquela de cerâmica, né? Aquela era de alumínio, agora é cerâmica. Aí foi que deu certo, pronto. Aí botou o regulador ali, como tu ensinou lá. Ah, aquele para regular, isso, chama, regular, né? Regular quando você quer que vá mais devagar. Eu aprendi com você isso aí. Fogo alto, fogo baixo. Ô Eduardo, mas você não sabe como eu fico feliz de você me falar que você fez baseado nas informações que tem nos nossos vídeos, viu? Muito feliz demais receber vocês aqui. Quando eu vi o primeiro vídeo de vocês ali, que você postou, que você estava aqui de uma pessoa, eu fiquei, eita, o que é que a gente faz, pai? A gente vai ter que mostrar esse fogão a ele. Aí já fui falando, Chico, ó, fogão aqui de lenha e tal, Chico, vamos aí. Vamos atrair o Chico pelo fogão. Não, mas é a intuição, sabe, gente? É por Deus, essas coisas assim, é Deus aviso. Vai na casa deles que vale a pena, eles são gente que merece. É isso mesmo. Vou atrapalhar aí. Vai não. A gente ficou bestinho assim quando a gente... Foi uma coisa de Deus mesmo. Ó, faz uma semana, parece uma mentira eu contando. Faz uma semana que eu falei pra ele, meu amor, ali na cozinha, quando chove, porque é telha, mancha o gesso. Eu falei, meu amor, tá bom, deixa eu te dar uma pintadinha ali no gesso, porque eu acho, sim, Deus tá falando comigo, visita, que eu vou receber uma visita, eu não sei quem. Mas parece então não sou eu, porque eu não ia nem reparar. Eu não sabia nem no YouTube que ele tava vindo, que eu assisto todo dia, quero ver vídeo, mas a gente não sabia. Aí quando a gente foi ver ontem, Chico veio aqui e João Pessoa, eu digo, meu Deus, não acredito não. Você acha que é pra mim, né, isso aí, né? Mas eu nem reparo nessas coisas. Eu ia reparar no fogão, se tá bonitinho, não, se tá usado. A gente que somos assim, aqui do Nordeste, a gente quer deixar tudo arrumadinho. Claro. Pra quando a pessoa chegar, é verdade, tudo arrumadinho, né? É a gente quer isso, é uma coisa que a gente quer. Sim, né? Isso é da gente. Eu tô brincando, Penha. É da gente, a gente... Ah, mas eu sou assim também. Não é? Toda mulher é assim, né? Ela quer. Deixa... O homem não, ele. Meu esposo, o homem não liga muito. Mas ele não tá tão preocupado assim como eu, porque. Né, ele dormiu, né, hoje à noite? Ele dormiu. Ele dormiu, mas dormiu pouco também. Mais do que ela. Mais do que ela. O que tem aí dentro já? Isso aqui é uma fava que eu quero que você prove um curso. É o quê? Fava. A fava? Mas então não precisa fazer feijão, não, moleque. Não, vou fazer. Mas isso aqui é só pra você provar pouquinho. Porque eu boto umas coisas aqui dentro, aí você vai provar só os grãos. Eu provo, tá? Imagine. Fava é um dos pratos prediletos meu. Fava. Eu adoro fava. Aí eu vou tirar isso aqui que já tá bom, daqui a pouco a fava não presta mais. Já. Ah, porque derrete ela, né? E essa fava, eu coloco ela no molho, assim, ela fica 3 dias na água. Não. Mas é fava seca então, né? Seca. Eu boto. Eu vou buscar ali, depois você ver. Tá bom. Eu boto ela na de molho água, pra amolecer, né? Não escaldo nem nada. Tem gente que fala assim, escalda a fava. Não. Você não escalda? Não. É porque parece que aquela água que fica de molho, ela solta uma substância que não é boa pra digestão. Olha, Chico, lá em vocês não é macaxeira, né? É macaxeira. Agora, né? Aqui é macaxeira. Não aqui pode é macaxeira. Falar que é outro nome, né? É, aqui é macaxeira. Mas, mulher, não tem mais o que fazer. Agora é só o peixe. Porque você já... um feijãozinho. Feijão é bom. Tá bom, então vai. O feijão verde é rápido, né? É rápido, socorro. Tá bom. E o pirãozinho? Gosta de pirão de peixe? Quem é? Eu gosto de tudo, mas eu não posso comer da nada. Da farinha, a farinha ela não ainda pode. Tem que tomar remédio pra poder comer. Não pode comer farinha, né? É a farinha. Pode comer o quê? Diga aí. Legumes, tudo que você fez. Peixe no coco você pode comer? Peixe ela pode. No coco pode, né? Só não pode. Mas tem farinha de arroz, pode comer arroz? No peixe tem farinha de arroz?
Não, eu uso cozinhar arroz, porque eu não posso também comer farinha, nem posso comer, você comer só o peixe. Não, o que tem aí que você mostrou, essa salada, ela já tá boa já. É, tá bom. Não precisa. Vamos primeiro para o feijão, né, Chico? Para o feijão. É. Esse feijão é o quê? Esse é feijão de corda. Feijão, Chico, de corda verde. Verde, só que esse está bem mais maduro. Você plantava isso, né? Plantava, Chico. Oxe, lá no interior a gente plantava muito feijão, Chico. É. Lá. Tinha a época certa de plantar isso? Tem a época de Chico, tem a época. Agora, sempre é mais no mês de chuva, né? É um pouquinho, né? Antes da chuva, né? Prepara a terra. É, prepara a terra. Pra e quando... aqui chove que época? Aqui, Chico, maio, junho. É mais junho. Mais junho, é. Começa em maio, aí vai até julho, né? Né, meu amor? Até julho. Sobe até quando, Eduardo? Até julho, até né? Até julho? Aqui é, agora o inverno vem até junho. É de abril até junho, né? Mas você também é da roça? Ou dos dois, Chico. Essa foi a mesma cidade, Chico. Da mesma cidade, só que a gente não se conheceu lá. Conheceu aqui? Eu saí era o destino. Eu saí com 15 anos de lá, da mesma cidade de Alagoinha, uma cidadezinha que tem aqui. Alagoinha. É, a uns 108 quilômetros daqui da capital. E a gente saiu lá em adolescente, com uns 15, 16 anos, sabe, né? Pra trabalhar, que lá não tinha... É sempre o recurso, né? É o recurso, né? Aí, e ela também saiu também muito, muito, muito nova de lá. Aí a gente veio se conhecer aqui, eu já tinha o quê? Uns 20 e poucos anos já. Numa festa? Sim, numa festa, foi. Sempre é. Né? Naquele tempo era minha rancho, né? Aqui era rancho. Forrozinho, é. Aí bateu hoje, foi parece que fosse amor à primeira vista, não foi, não? É mesmo, que lindo. A gente ficou sempre se comunicando, né? É. Naquele tempo não tinha celular, era muito. Isso foi em 80 e tanto. Sim, né? Não tinha nada. Não tinha celular, esse recurso a gente tá se comunicando como hoje. E a gente se encontrou esse primeiro dia. Deixa eu ver o que ela tá fazendo ali, ó. Feijão. Você já botou... O feijão. Você botou na água quente já, não? Botei água morna, que já tá água morna, tá bom. Né? Isso aí só faz cozinhar um pouco. É, rapidinho. Depois você tempera fora. Como que é? Chico, a gente aqui é acostumado a comer feijão verde assim. Puro? Cebola e coentro. Maravilhoso. E assim, um salzinho, um azeite. Só um salzinho assim, pronto. Um pouquinho. Né? Não, eu acho que é o melhor jeito, porque dá pra sentir o sabor dele. A gente não bota aquelas quantidades. Eu gosto também. Né? Bota não. E você falou a palavra mágica, coentro. Coentro, agora isso aí melhora qualquer comida. Eu tinha plantio de coentro, mas eu fui inventar de criar galinha. Olha que lindo aí, ó. O que é isso? Coentro. Ah, esse é o coentro? Coitado, nessa sombra aqui. Sim, como é? Eu faz 8 dias hoje que parece que é uma coisa. Mas você tá vendo como ele tá comprido aí? Ele tá procurando aí a luz. Vamos ver se 50 nasce. Aí coloquei ele. Nascer ele vai nascer. Vai ter que dar um pouco mais de luz pra ele, ó. Ele. Deus é quem sabe, né? Deus é quem sabe. Se vier, veio, né? Se vier, veio, né, Chico? Legal. Aí a gente deixa ele cozinhar ali o feijão. Você tá muito nervosa ainda, Penha? Tá, né? Você quer que eu pare de perguntar, então? Não, pode perguntar. Pode perguntar. Pode perguntar, tá mas bom. Mas eu tô mesmo, porque olha... É muita coisa, muita emoção. Seu canal é... Você é vida, você é... Que bom. É uma pessoa muito bacana. Uma pessoa que só ajuda a outra pessoa. Que se a legal. Pessoa quiser aprender com você, aprende. É isso aí. E vocês aprenderam, aprendemos, né? Aprendemos. Que maravilha. Gente, cada vez que vocês falam isso, dá emoção. É? Tá gravando pro seu canal, Antônio? É. Tá gravando? Tô. Canal Vida na Roça da minha avó, é esse? Isso, com meus avós. Vida na Roça com meus avós. E Chico Abelha. Chico Abelha aqui, ó. Tamo junto. Eduardo, viu, Chico? Oi? Eduardo. Eu sei. Eduardo o quê? Eu chamei ele de outro nome? Antônio. Ah, eu falei Antônio. Desculpa. Desculpa, Eduardo. Eu sou ótimo, Chico, pra trocar eu nome. Eu vou partir assim, o peixe. É. Isso é pra pegar o tempero, pra pegar, né? O tempero, né? É. Eu sou louco pra mudar nome. É assim mesmo, Chico. A gente também muda. Muita coisa na cabeça. É, a gente decora muita coisa. Rala veio aqui de peixe, tá bem na farinha. Mas eu vou passar um... Escuta, esse peixe é de mar, né? Do mar. Você todo veio cheio. Conhecer ele aqui, né? Aqui, lá no nosso interior, era Traíra. Comatã. Uhum, Piaba. Piaba. É. Carazinha. Cará. Tilápia. Tilápia. Uhum. É, Mussu. Mussu. Que é um tem um espinho? Parece uma cobra. É. Ah, preto, que preto. Parece uma cobra. É, preto. Tipo do manguia, assim. É, só que é preto, né? E é gostoso o mussu? Chico, a gente comia, né? Ah. A gente, lá na necessidade, a gente tem que comer, né, comer Chico? O que tem, né? É, a gente tem que comer. E era bom, né, Chico? Hoje a gente não come essas coisas, mas era muito bom, porque era tudo natural, né, Chico?
E tinha camarão de água doce, aquele? Tinha. Vocês pescavam com a peneira, assim? Pescava, assim, com... A gente pescava, assim, com... Vocês falaram upemba, não? Não, era jereré. Jereré? Jereré é um negócio desse? É esse? É, isso é uma peneira, né? Isso é uma peneira, o jereré é parecido. É parecido. Tá. Que é feito com um fio, né? Umas cordinhas. Eu já vi de jereré, isso tem uma música que canta. Ah, isso que eu tô pensando tem. Aqui. Eu adoro música de jereré. Tararatararatarara de jereré. Eu não quero outra vida pescando no rio de jereré. É isso aí. Sabe que jereré era o nome do rio? Eu também. Jereré é um alinho, um alinho de sal. Vou colocar aqui. Esse tempero é você que faz? É, Chico. Eu passo no liquidificador, alho e sal e pra mim isso aí já é importante. Legal. Né? Eu acho que é muito bom a gente fazer o tempero em casa. Não é isso? Eu gosto também. Eu prefiro que eu faça. É. Ou que alguém que eu gosto fez, né? É. Também serve. É diferente. E aí você vai ser o tempero, mais nada. É, vai, aqui, Chico, esse aqui vai ser tempero. Mas eu vou colocar o tempero. Você pode comer camarão, né? Eu posso. Adriana, pode? Amor, você pode comer camarão? Pode. Pronto, deu certo. Deu certo. Você vai jogar no forno isso não? Vou jogar. Você quer que eu coloque isso aqui no forno? Não, eu tô perguntando. Não, se você quiser, eu coloco não, isso no forno e faço isso aqui no molho. Só tô perguntando. Não, você pode falar, gente. Minha filha, essa comida aqui é pra muitas pessoas. Não, a gente come, gente. Não se preocupa. Se preocupa que depois fica aí e vocês comem, né? É, a gente come, a gente chama o filho à noite pra comer. Se preocupe não, tá? Legal. A gente vamos fazer nessa panela. Então eu vou ficar só olhando agora. É, pode perguntar também, tá, Chico? Já foi lavadinha. Você falou que faz cuscuz de farinha de arroz. Como que faz? Faço cuscuz de farinha de arroz mesmo. Como que faz? Isso é do milho, é do arroz. Do arroz, porque eu sou alérgica também. Mas é farinha ou é um floco não, de arroz? Não, é floco. É floco. Ah, é de floco. Eu já sei qual é. Acha fácil pra comprar, então? Aqui tem. Aqui e faz tem. Do mesmo jeito que faz cuscuz? Do mesmo jeito. Umedece e coloca no vapor, né? É igual. Você vai fazer isso aí ensopado, né? Eu, Chico, eu tenho uma mania de gostar de cortar assim. Eu não gosto de cortar em sal. Isso já é uma mania minha, já é um costume já. Tudo que eu vou cortar é assim na mão. Tem a cebola, que eu vou refogar ela com azeite. Ah, você vai refogar. Viu? Cebola e alho. E mais alguma coisa ou não? Aqui vai, Chico. Cebola e alho, pimentão. O tempero da Alexandrina, viu? E o tomate, não? Chico, tomate. Então é igualzinho da Alexandrina. A gente gosta de temperar peixe assim. É, fica bom, vai ficar bom. Pronto, tá certo. Eduardo, você tava falando do jereré, você explicou alguma coisa que eu perdi, não? Você pescava com jereré? É do meu tempo ainda. Só que na época que a gente morava no interior, é que assim, tem a cidadezinha e a família dela era mais da zona rural, né? E a sua era mais mais da cidade. Da rua. Mas a gente saía pra pescar de anzol, de jereré. E minha avó sempre fazia esses jererés, assim, que é como fosse o arco, né, da peneira, só que em vez de ser aquela parte ali, não, era uma tipo uma redinha. Era de nylon. Cordão. Era mesmo tecia, né? Aquela tá, não era duro, então. Não, né? Não era feito de nenhuma fibra dura. Isso. E era usado muito para pegar nas margens do rio, né? Sim, você chegava por baixo e levantava, né? Isso, botava por baixo dos matos e... Uh-huh. E pegava o que nisso aí? Era aquelas piabinhas, as trairinhas novas. Pegava camarão também? Camarão. Você chamava de camarão? Camarão, sim. Não era pitu, não? Não. Tem o pitu também. Pitu é maior. Maior, ele é maior e tem umas patas, né? E já o camarão. Dá uma pinçada na gente. Isso. Dava muito. É mais de água de rio, né? Esse camarão é mais de rio. E a avó fazia o arco do jereré com quem você lembra? Era com cipó. Ah, com cipó. É igual faz a peneira, que chamaram o pema, né? É. Só que em vez de botar aquelas partes, né, que é do palha de coco, é um material que eles faziam. Aí ela fazia de cordão a redinha, né? Tecia a redinha e amarrava no arco. Tá. Ficava aquela como fosse assim, com um pulsar, como ele citou. Quase um pulsar. Quase um pulsar. Aí com a molinha você jogava lá, puxava e vinha. E você estava falando que a peneira você chama de rupema? É, minha avó chamava rupema. Ninguém chama de peneira? Não. Agora que está vindo esse nome. Agora que está vindo de peneira, Que chegou a televisão do Sudeste aqui e mudou o nome, né? É, quando ela chegava, minha avó chegasse assim, minha filha pega aquela rupema aqui, eu não sabia o que é, né, agora. Aí ela usava esse nome. Uhum. E...
muitas coisas que era... Vocês tomavam água no pote também, não? É, era água de pote. Tinha luz na sua casa? Tinha, porque, como eu disse a você, a gente era mais da cidade, né? Aí o pessoal da zona rural é que não tinha essa dificuldade com a energia. Uhum. Só que a gente morava na cidadezinha, mas vivia sempre na zona rural, porque quem gosta, né, da roça... Seus sim. pais eram da roça, não? Meu pai era da roça, meu pai era agricultor, minha mãe também. Morava naquelas regiões lá do Brejo, né, aqui. Brejo? Próximo, Brejo. Estão querendo levar Guarabira. Nós pro Brejo lá. É. Vale a pena? Rapaz, vale, porque lá. Chove. Conhece sim, a gente sabe onde é que tem engenho lá, engenho que faz cachaça. Lá é mais verde, né? Casa de farinha, lá Brejo é verde, Brejo. Por causa da água que vem aí embaixo. Tá. Sim, vale a pena sim, não deixe de ir não. Vamos, é muito então. Bom. Não, eu vou, vamos. Viu? Bom, já cebola. Cebola, alho e o azeite. E o azeite, ok. É, vou esperar murchar um pouquinho. A gente colocar as outras coisas. E quando você era pequena, usava banha de porco para cozinhar, não? Usava, Chico. Eu tenho até banha de porco aqui. Você tem? Tenho. Vou fazer um porco, um banha de porco. Vai fazer porco ainda? Vou, Chico. Mas a gente vem de São Paulo, a gente quer comer comida diferente. Ah, é? Então é, não faça ela, não. Chico. Mas é muita coisa, gente. Então faça, ué. Pronto. Faça. Ela quer dizer que sabe fazer, né? Mostrar que sabe, né? Não, Chico, se você quiser, só peixe tá bom. Não, eu não sabe, quero viu? Nada, eu tô brincando. Isso aí é o abano. Abano, né? Isso aí tinha na sua casa tinha, também? Tinha, Chico, tinha abano, tinha... É, na minha casa não tinha energia. Sim, quem fazia os abanos? É, lá, os abanos, Chico, eu saí do interior, eu tinha 12 anos. Né? Aí eu vivi muito pouco, assim, porque vim de trabalhar em casa de família. Vim de lá pra cá, com 12 anos. O que, que você sentiu quando saiu de lá? Muito ruim, né, Chico? Sofreu, né? Muito ruim, você vai esquecer. Por que você saiu? Porque a minha mãe tinha 7 filhos, 8 filhos. Nossa. Teve 10, aí foram criados 8. Então, tinha que trabalhar pra ajudar a mãe. Todo... Você mandava dinheiro pra ela? A gente mandava, Chico. Mandava dinheiro pra minha mãe, todo mês mandava dinheiro pra quem? Minha mãe. Alguém levava? Levava minha tia. A minha tia, às vezes a folga da minha tia era primeiro do que a minha. Tinha duas tias que trabalhavam aqui. Aí quando uma ia, quando caía na minha folga, aí ela levava o dinheiro. Na outra, quando ela caía a folga da outra, eu ia com a outra para levar o dinheiro para minha mãe e visitar minha mãe. Então você saiu de casa e ficou morando com as tias? Não, fiquei trabalhando, hein? Em casa de família, morava na casa. A primeira casa que eu trabalhei, eu disse, filho, parece que é uma coisa. O nome da mulher que eu trabalhei se chamava Cinha. Eita! Eu digo, Du, eu não sei que eu chamo Du. Du, acho que não sei não, viu? Cinha! Era dona Cinha, e ela tinha filha que era médica, e a amiga conhecia, a cunhada do meu tio trabalhava na casa da médica, que essa médica tem laboratório no centro, não vou falar. Aí, essa cunhada do meu tio foi e me chamou, vamos trabalhar para ajudar sua mãe. Eu disse, eu vou, minha mãe, será que minha mãe deixa? Aí foi pedir para minha mãe. Mas você queria, você queria, mas quando chegou... Aí quando eu cheguei aqui eu fiquei triste, né, Chico? Porque não tinha mãe, não tinha pai, não tinha meus irmãozinhos. E criei assim, né? E minha mãe, sentindo sozinha. Minha mãe, que era, minha mãe era surda, minha mãe não escutava e não falava direito. E eu era quem era a voz da minha mãe e o ouvido da minha mãe. Nossa, você entendia ela? Entendia. A minha mãe fazia casamento, minha mãe não sabia ler nem escrever. Minha mãe fazia... casamento, que naquele tempo se fazia casamento assim, era bastante peru, bastante galinha, bastante farofa branca, naquele tempo era assim, e eram essas festas que minha mãe fazia, puxada de bode cozinhado, porco cozinhado, e isso minha mãe era boa. Assim, então, mas a sua mãe era contratada para cozinhar? Para fazer casamento, Chico. Esse era o casamento. Eu pensei que ela era ser a juíza, alguma coisa lá. Não, era Chico. Era banqueteira. Ela era contratada, Chico, para fazer as comidas no casamento. Porque antigamente os casamentos era assim, com muita coisa. Uhum. Era... O pessoal do interior sempre come muita comida. Continua, né? Às vezes durava mais que um dia também o casamento. Durava, era 3 dias o casamento. Então, era muita comida. Era 3 dias o casamento, ficava 3 dias lá, o povo dançando forró e comendo e era sempre assim. O seu, os casamentos, você foi casar no interior ou casou aqui? Não, eu casei só no civil. Meu casamento foi simples, eu não gosto de muita festa. Você não queria muita festa? Não, eu fui só lá, assinei meu papel e pronto. Não casei muito. Convidou só as testemunhas, então? Foi só a testemunha mesmo, foi só isso mesmo.
assim mesmo. Agora, minha mãe fazia muita festa lá, viu? Minha mãe era... Isso a gente vê ela fazendo, a gente vai aprendendo, né? Ah, você aprendeu com ela. Aprendi. Quando você foi com 12 anos, você arrumava a casa e cozinhava? Arrumava e cozinhava. Mas tinha outras pra ajudar, não, né? Não, Chico, só era eu tomava conta da casa todinha. Espera um pouquinho, com 12 anos... 12 anos, tinha você senhorinha... Você lavava roupa? Tudo, Chico. Passava? Tudo. Cuidava da casa inteira? Toda, a casa inteira. Você lembra o dinheiro que dava pra comprar? Não, Chico, lembro não, Chico. Não, mas você achou muito, pouco, mais ou menos, tava bom? Achava bom, né, Chico? Achava certo. Não ganhava nada lá, Chico. Então, o que ganhava já tava bom. Já era bom. E ajudava a mãe, né? Já ajudava a mãe, porque a mãe lá não tinha sobrevivência de nada. Ela trabalhava, minha mãe mexia muita farinha, Chico. Ah, é? Ela fazia muita farinhada. Ela fazia na casa dos outros ou na... Na casa de farinha, Chico. Na casa de farinha da comunidade. Tirava goma. Minha mãe era a melhor tiradeira de goma da nossa cidade onde a gente morava. E ela sempre foi surda? Sempre. Foi um problema de criança. Ah, de criança. É. Ela nasceu com um problema no ouvido. E não curou e daí não ficou curou. Assim. É. Aí meu avô, muito ignorante, botou lá umas coisas que não devia ter botado. É, aqueles produtos. Produto de bicho, né? A produto de bicho, veterinário. Produto de bicho. De que bicho hoje nem usa mais em bicho, né? É. Aí botou no algodãozinho, né? Aí colocou no ouvido dela. Aí piorou o ouvido dela. Mas era produto natural ou era de farmácia? Não, Chico. Posso dizer o nome, Chico? Pode. Criolina, Chico. Ah, Criolina. Pode falar o nome, sim. Criolina. Naquele tempo era criolina. Não, era Chico. Usado criolina para matar bicheira. Era matar bicheira. Mesmo, aí o vidro dela ficou inflamado e eles tão, não tinham aquela sabedoria, eles levaram para um médico longe, porque o médico era muito longe. Aí botaram criolina, aí piorou, né? Ficou mais surda. Quando a gente veio para aqui, né? Que a gente trouxe ela de lá, eu levei ela para o médico, fez lavagem no ouvido, viu qual era o tipo da audição dela, o grau. Aí foi quando o médico falou que não tinha mais jeito. Nem se usasse um aparelho, não tinha jeito. Aí ela ficou... Nos dois ouvidos, né? Nos dois ouvidos. Ela não escutava nada. Nada. Minha mãe não escutava nada. A minha mãe era uma coisa linda. Ela falava qualquer coisa assim que você falasse, se olhasse pra ela, ela dizia, você tá rindo de mim, é, minha filha? Eu perdi minha mãe, mas assim, sabe, minha mãe é... Tá viva aí dentro de você. Tá sim, Chico. Era tudo pra você. Tudo, Chico, tudo. Minha mãe era a minha princesa, a minha rainha, que chão. Vamos filmar o feijão de corda e a cebola que tá... Tá aqui, murchando, né? Tá murchando. Eu vou botar o feijão daqui a pouco lá. É, as panelas de pedra e de barro, ela demora um pouquinho mais pra esquentar, né? Mas quando esquenta, mas quando né, quando esquenta, Chico? Já era. Não esfria mais. Isso aí também não pode deixar passar muito, não, né? Não. Você sabe pela corzinha e pelo cheiro, né, não? É, Chico, a gente vê a cozinha, daqui a pouco tá bom. É, tá por pouco não mesmo. Não tá bom ainda não, mas já tá bom. Eu vou tirar daqui, vou colocar ali, aí a temperatura, Chico, vai cozinhando. Eu vou colocar a cebola. Ok. A cebola no feijão. Ah, você já coloca agora? Já, coloco, Chico. Então você deixa ele com a água, o caldo. Deixa, não tira não, Chico. Não tira Chico, não. Antigamente a gente tomava esse caldo, Chico. Mas você sabe que me deu desejo de tomar agora? A gente tomava, Chico. Você viu os vídeos da Alexandrina que a gente tá falando pra tomar o caldo do arroz? E antigamente, Chico, a gente não se alimentava, não era com caldo do arroz? Era, vocês também? Também, Chico. Era o caldo de arroz. Porque não podia jogar fora ali, tem não, também, Chico, né? Até a sopinha que a gente fazia à noite, tudo que sobrava durante o dia era pra fazer a sopa da noite. A sopa da noite, claro. Né? Aí hoje a gente mesmo, né, desperdiça, joga as coisas fora, né, Chico? Hoje a gente já tá com mais abundância, né? Mas é muito bom, Chico, aquele tempo, porque assim, você vivia melhor, sabe? Eu dava acho valor, tinha mais medo coisas, né? De viver, né? Hoje, não tinha medo? A gente não tinha medo de viver, Chico, naquele tempo. A gente ia para qualquer canto, não tinha medo de nada. Hoje a gente sai ali, a gente já sai entregando a vida na mão de Deus e preocupado. Lá onde a gente morava não tinha nenhum perigo, Chico. Era... Não, deixava sempre aberto tudo. Dormia até com a porta aberta, Chico. A porta não tinha tranca, não. Não, nem tinha nada disso, não. Nada, era tudo... Tudo bom. Tudo na confiança, né? É, Chico, antigamente lá era muito bom. Deixa eu ver aqui esse feijão. Vai lá.
Se a gente colocar um salzinho, eu vou botar ele para trás. Eu vou botar um pouquinho de sal, viu, Chico? Se você quiser mais sal, você não, a gente come quase sem sal mesmo. É, Chico? É. Como diz a Alexandrina, para não envelhecer logo, né? É, Chico. Deixar assim, viu? Não, a gente come bem sem sal. Se não gostar, a gente não pode comer muito sal, não, né, Chico? É, a gente vai ficando mais velho, é melhor evitar, né? É. Vamos com a paninha para tirar isso aqui, porque as panelinhas, quando esquenta, é muito quente, né? Ah, você vai tirar? Eu vou botar na frente. Ah, você vai botar ali, onde tem mais fogo. É. Aí aqui ele vai cozinhando. Você falou da sua irmã, né, que era difícil médico, mas benzedeira tinha, não tinha? Tinha, Chico, lá tinha, lá, tudo que era doença, qualquer coisa, vai rezar. Vai rezar. Vai mandar a comadre rezar. Né? E a comadre rezava e dava tudo certo. Vamos botar um açafrãozinho. Açafrão. Você tinha costume de usar isso lá? Chico, aprendi com você, viu? Ah, é? É bem que eu achei isso aqui. Não é aprendi com você, viu, Chico? A gente usava muito colorau, né? Sim. Tem um pezinho ali, depois você vai ver. Colorau a gente usava muito. Que eu tenho ali também, que o açafrão dá a cozinha, mas é uma cozinha... É, diferente. E é uma delícia, né, Chico? É muito quando bom, a gente, né, bota cor na comida, parece que ela fica muito gostosa, né? É muito bom. Ó, Chico, eu gosto de comida com cor. Claro. Bom, eu não gosto de comida sem cor, não, sabe? É, comida guarda, não. Comida tem que ter cor. E aí o safrão? Esse é o safrão. Mas você lembra, você falou que aprendeu no canal. Pra que serve o açafrão? É. É, Chico, eu você falando lá que é bom pra... Você sabe que é bom, né? É bom pra circulação, é, foi isso. Então, na verdade, eu acho que o açafrão ele é bom pra prevenir todas as doenças, não, né? É? Ele é anti-câncer, anti-inflamatório e antioxidante. Então ele não deixa a gente ficar com essas doenças degenerativas, que é doença de velho, né? Uhum. Olha, tá ficando a cozinha madrinha. Não precisa saber porque que é, mas só usar já tá bom. Aqui, filho, vamos botar o coco. Tá aqui, ó. Ah, é o coco? É. Olha o raspador de coco ali que a gente tem. Ah, esse aqui? É. Nossa, que legal. Chico, eu aprendi a fazer óleo de coco com vocês. Ah, você falou. Sabe aquele vídeo que a gente fez em Arraial da Ajuda, amor? Ele aprendeu com aquele menino. Chico, e o pior, Chico, que ele aprendeu e ele veio pra aqui, se tratar aqui, né? Na universidade aqui da Paraíba. Ah, é mesmo? É, gente, Chico. Olha só, olha, vai de lá pra cá, de cá pra lá. É, tá vendo, Chico, como é as coisas? Ele veio aprender aqui. Isso e é... já passou pro canal e você aprendeu e tá aprendi, fazendo. Chico, é, graças a Deus. Mas você usa, né? Na sua... Não, vocês têm uma barraca na praia, é isso? Isso aqui é óleo de coco. E que você fez? Sim. Olha que lindo. Aí eu tenho um outro potinho desse tamanho, tem um potinho. Mas você não vende isso? Não, Chico, tudo é pro meu prazo. É pro uso, né? Pra gente. E como é que é a história dessa barraca aí? Vocês arrumaram um ponto lá e. É, Chico, a gente. Sábado e domingo vocês estão lá. A gente tá lá. A gente. Ele trabalhava para os outros. Uhum. Né? A empresa. Ele fez. Ele tem uns cursos. Fez um curso de segurança. Ele trabalhava de empregado, agora virou patrão. Aí a gente, eu trabalhava de doméstica, né, minha vida inteira. Uhum. Aí a gente foi junto. Passei 12 anos fazendo roupa íntima. Aí não deu certo. Porque a gente tinha que vender fiado. Mas vocês costuravam ou não? Pegava. A gente costurava. É, fazia tudo. Eu e ele. Ah, é? Dois vocês dois, que legal. Dois, ah, aquele sonho que a gente tinha, sabe, Chico? Aquele sonho própria, de, né? A gente trabalhava, mas... A gente queria assim um trabalho que os dois trabalhassem juntos. Uhum. Né? E a gente começou lutando aí. Eu também. Aí era também um amor demais, né? É. Um desgruda do outro. Onde você me vê, ela tá junto. Que lindo. É, a gente é assim. Tudo que a gente vai fazer, a gente combina. Me fez isso aqui, dá certo. Vamos sentar, conversar. Vamos. Tá certo? Dá, faz. Não deu, não faz. A gente é assim, né? A vida inteira, assim. É. Aí eu trabalhei muito tempo em segurança, já trabalhei com transporte coletivo, trabalhei. Até indústria mesmo já trabalhei. Mas sempre com esse sonho de trabalhar pra gente, né? E tá junto a gente foi... A confecção foi essa tentativa, né? Foi. Essa tentativa a gente foi, né, confeccionando e tal. Aí surgiu esse negócio dos cartões de crédito, que também ninguém tinha.
A gente vendia nas portas, né? Dava um prazo pra pessoa pagar. Tanto as peças. Promissória. Isso é antigo, hein? É. Era promissória, é. Era promissória. Aí quando surgiu esse negócio dos cartões, que as lojas chegaram com os cartões e dividindo em 8 vezes, 10 vezes. Quebrou vocês. Aí a gente quebrou. Ah. Cadê capital grande pra competir com as lojas, né? É. Aí voltamos de novo a trabalhar. Empregado, né? Aí foi. Quando foi agora em 2010, eu saí. Tava trabalhando em shopping, segurança, aí saí. Aí disse, bom, vamos montar um... peguei a indenização, comprei um carrinho. Aí, porque é fundamental, né? Ter o transporte para levar as coisas, né? Uhum. Aí a gente foi levando. Aí, mas aí vocês levavam as coisas prontas lá? Levava pronta. Não tinha barraca ainda? Não, tinha não. Era uma tendinha, aquelas tendas. Você arma na hora, assim? Armava na hora, Com isopor, assim. Com isopor, tudo improvisado. Tudo prontinho. Mas vocês faziam foguinho ali também, não? Ainda sabe que nem tinha fogo ainda. Levava pronto. Levava pronto. Aí depois a gente foi levando um fogãozinho de carvão, o pessoal vai pedindo, Dona Penha, entrega isso, os clientes, né? Ali, entrega aquilo, aí a gente foi levando, foi ampliando. Foi crescendo. Aí hoje a gente trabalha, né, com o. Como é que se diz? Com a estrutura melhor, né? Maior. Ainda é montando e desmontando, porque praia não pode ter não pode coisa ter nada fixa. Você monta de manhã e desmonta de tarde. E é permitido? A gente tem o cadastro na prefeitura, tem aquele contato de pessoas. Você já tem uma clientela boa agora? Faz 12 anos. Já estão sendo procurados. Quando a gente não vai por algum motivo, assim, de doença, alguma coisa, o pessoal já liga. Na Penha, que tá vendo? Posso ir buscar na sua casa? É desse jeito. Às vezes a gente faz uma viagem no sábado, com uma venta menor, a gente faz viagem no sábado para algum canto, o pessoal, você não vai vir não, papapá. Aí é o que a gente faz. A gente, quando vai fazer assim, uma viagem, um negócio, a gente já avisa na sexta-feira. Olha, sábado nós não estaremos, né? Para o pessoal não ir e voltar, né? Porque eles dizem assim, Dona Penha, o seu Eduardo, quando a gente chega aqui, não está vocês, e eu decepção muito grande. Porque eles vêm de bairro distante, né? Assim, de bairro longe, já vem para... tem gente que gosta do caldinho dela de camarão, outro é de caranguejo, outro é de... Ah, então tem peixe frito e tem os caldinhos. Nossa, o Chico ama caldinho, gente. Ela vai fazer isso só pra tu provar, Chico, aí, viu? De camarão. Gosta de camarão? Eu gosto de tudo não, que ela fizer. Eu vou fazer tenho certeza. Vou fazer um peixe com camarão. Tudo que ela fizer, eu vou gostar de comer. O forte da gente é os ensopados, né? Os ensopados. A gente leva assim bebida, cerveja, água mineral, porque tem que levar. Um outro pede. Mas o forte mesmo da gente é os ensopados dela. Eduardo, faça a propaganda então, diga onde está exatamente para quem vier aqui em João Pessoa. Ah, quem, pessoal, vocês que vieram aqui visitar nossa cidade, João Pessoa, Cabedelo, a gente fica na Praia do Poço, no embarque para a Areia Vermelha. A gente estamos lá todo final de semana, feriado, e agora em janeiro o mês todo. O mês todo que vierem, né, aqui visitar a gente está lá, o mês todo. Tem mês telefone? Quer dar o telefone? Pronto. Gostei. É porque ela tem medo de não dar conta da demanda, né? Mas ela tá certíssima. Ela tá muito certa. Deixa o povo que quer mesmo ir lá, né? É verdade. Gente, dá licença que ela me chamou lá pra mostrar alguma coisa. O que você tá fazendo? O que você colocou? Colocando o peixe. Você colocou o peixe. Isso aí, aquele peixe é o atum. Gente, que isso. Mas como é que ficou assim grosso? Grossinho, né, Chico? É isso quem, aí, Chico. Quem que engrossou esse caldo aí? Chico, foi o coco. O coco talhou. Junto com refogado, né? Uh-huh. E fica assim, desse tá mesmo jeitinho, fica mais ensopado. Aí o povo fala assim, você colocou o que aí dentro? Eu digo, não, amor, ensina. Aí quando outro dia a semana eles vão lá e dizem, se ela não ensinou, eu digo, não. Você que não aprendeu. Então, aí tem o feijão e tem o coco, é isso? Tem o feijão ali. É. Peraí, deixa eu ver. Ah, não, feijão é aqui, tá certo. Feijão é no outro. Eu tô confundindo com o peixe, é verdade. Aí eu vou colocar... Você botou água ali também, né? Nesse aqui, né? No peixe? Não, nesse, no peixe. Não, Chico. Ah, não? Não tem água? Não, Chico. Tem o leite de coco. É só o leite de coco. O leite de coco. Tá, e agora você vai botar o pimentão. Pimentão. Isso aí dá aqui, não dá se você plantar, não dá? Chico, deu muito, Chico. Dá, porque é calor. Eu plantei ali um pé, saiu muito pimentão. Aham. Aí, cadê? Tem até novilha aí. Eu postei. Experimentei. Adriana, se você quiser tomar uma aguinha de coco, aqui é muito quente, viu? Se você quiser tomar uma aguinha de coco, você pode falar para Eduardo aí.
Du! Mas ela não vai tomar não, porque o coco acho que não é... A água de coco, água de ela coco? Acho que não vai bem pra ela. Ah, é? É. Ela toma água, ela toma bastante água. Quer perguntar se ela quer, se ela quiser. Não, mas acho que não, porque ela não toma. Uma coisa boa dessa, né? Mas o médico falou que não, então não. Não, agora eu tô filmando. Agora eu tô filmando. Deixa eu ficar aqui desse lado que eu quero ficar bonita a cena. Aqui. Agora vamos colocar o camarão. O camarão. Camarão seco? Não, Chico, é camarão. Camarão cinza. Ah, o cinza, é, sei. Que esse camarão aqui é o que eu faço e os ensopados. Já tirei o. Já tirou a cabeça e o. Como é aquele fio, né? Como é que você cocôzinho chama? Cocôzinho dele, né? Cocôzinho, é. Cocôzinho. Aí tem uma dispara assim na volta. Mas esse camarão não coloca só no fim? É, Chico, mas aqui já tá pronto, Chico. Mas então nós vamos comer já? Aqui já tá pronto pra comer. Beleza. Porque essa panela ela fica muito quente, Chico. Certo. E o peixe é rapidinho, aqui, ó. Isso aqui já tá pronto. Deixa eu colocar primeiro. Maravilha. Vamos pegar um coxinho, né, Chico? Eu vou colocar. Você fica já dá aí, Chico, não? Não, eu olho pra trás, eu sei enxergar. Já sei, você é filma de coco, né, isso é o coentro? É o coentro. Você compra onde? Tem mercado aqui, Chico, perto? Tem, aqui tem, mas eu gosto de uma feira, que eu queria que você... Chico, vai na feira de Jaguaribe, Feira de Jaguaribe, você não falou. Você vai ver muita coisa, Chico. Não, mas aí era no fim do dia, eu falei, não vou lá, não. Não, mas a gente pode ir de manhãzinha, viu, Chico? Se a gente tivesse numa casa que desse pra cozinhar, aí eu ia. Mas a gente tá no hotel, daí não dá pra cozinhar. Mas, Chico, tô com uma casa ali fechada, Chico. Ixi, ó, meu Deus do céu. A casa da minha sogra tá fechada, Chico. É. É, filho? Tá fechada, Chico. E eu levado uma geladeira pra lá, e uma cama. E pronto. Mas fogão de lenha tem, não. Não, mas quando a gente viaja, não vai querer exigir fogão de lenha. É, eu levei a cozinhar aqui, Chico. Venha cozinhar aqui, né? É, já. Explica para a próxima vez. Chico, quando você quiser. Já sabemos o caminho, né? Viu? Nós estamos aqui. Pronto, que o feijão já está bom. Vou botar ele para aqui, para ele não ficar muito bom. O feijão já está pronto, tá, né? Vou tirar, viu? É, só é comer agora. É. Ei, ventinho abençoado, hein? Sai ventinho agora, né? Quando venta agora. Tem hora que é calor. Tá bom? Aqui é a sachê. Aí eu vou colocar agora para fazer o arroz. Você não botou arroz, o camarão ainda, né? Não, vou deixar aqui um pouquinho. Se eu estiver atrapalhando aqui, você me fala. Ah, não, Chico, tá não. Amor, a gente tirou o preço da panela que deu pra ela? Acho que a moça tirou antes, né? Tirou, preciso não tirar. Não, porque eu sou louco pra esquecer, né? Não se preocupe com nada disso. Já coloquei tudo aqui. Olha, Chico, esse peixe como tá maravilhoso. Oh, que lindo. Muito bom. Aqui eu vou colocar o camarãozinho aqui, ó. Eita, Chico, isso não é camarão não, Jesus. É, por isso que eu tô olhando. Isso é camarão em pó. Camarão tá ali, ó. Camarão em pó. Jesus. Ó, Chico, já tá lavadinho, viu? Já lavei. Vamos colocar aqui. Aqui, ó, não vou colocar muito sal, porque se você precisar de sal, você bota na hora. Agora vamos para o arroz, né? Já está lavado, já deixei arroz aqui. É. Esse arroz era o arroz que vocês usavam, arroz esse vermelho? Arroz da terra, era esse mesmo. Arroz da terra, né, que você chama. Esse mesmo, arroz, a gente... Lá onde a gente morava lá, era mais assim, coisa de agave, sisal. Sei. Né? É sisal, é plantio de milho. É como na, plantio na, de macaxeira, na região da Alexandrina, é, então. Farinha, né? Goma. Lá é essas coisas, sabe, Chico? Muita goma. Lá minha mãe tirava muita goma. Lá o negócio era mais mandioca. Deixa eu ver, tô procurando uma panela menor pra fazer o arroz. Esse arroz é... Eita, essa panela, não viu? Usar essa panela. Use então. Não, mas ela é nova, eu não sei se é bom usar ela. É, eu boto isso aqui, Chico, a gente coloca óleo. Não precisa, a gente coloca óleo embaixo. Então. Aí deixa levar um pouquinho de quitura. Isso, é. É, aí depois lava ela de novo e já começa a usar quando ela esfriar, viu, Chico? Quando ela esfria, o feijão fica pronto. Deixa eu pegar uma aqui, pegar essa aqui. Pra fazer o arroz? É. Nossa, olha o tamanho dela. Aquela tá bem
grande, aquela ali. É. Aquela ali é mais pra frente. O arroz vai ficar perdido aí. Ali, essa aqui, por que você não faz nessa pequenininha aqui, ó? Nessa? É. Não, tipo, fazer nessa, que é maior. Porque eu acho que... É. Essa aqui. Tendo... Tem um nome grande aí pra comer. Mas tem macaxeira, tem macaxeira ainda. Se eu tivesse colocando esse peixe ali no forno, esse peixe já ia ficar... Já tava pronto. Né? É, porque é bom assim, sem... Já tem um peixe ali, né? Eu acho que eu vou colocar coloca ele no forno, isso. No forno, né, Chico? Aí fica diferente, né? É, Chico. Vou colocar, deixa... Daí eu vou ver a cara desse forno aqui. Vai, Chico, vai ver. Que o Eduardo fez. Muito bom, Chico, viu? E ele é grosso, não? Ele é alumínio, Chico. É, não é grosso nem fino. Não, não é grosso nem fino. O importante, ele funciona? Funciona, né? Ele funciona, tá aí, ó, tá cozinhando. Cê, tá. Não, eu falo o forno. O forno funciona. Você já fez o quê? Bolo? Fiz bolo, fiz pão. Ele não fica mais queimado de um lado? Não. Não? Ah, então ele é ótimo. Ele fica bom, só que ele demora um pouco pra assar, né? Porque eu acho que ele tem ele muito grande, sabe assim? Ah, entendi. Medida, né, Chico? Entendeu? Oh. Ah, eu não acho que tá grande, não. Tá não, Chico? Não. Eu penso, eu digo, meu filho, acho que você fez ele muito grande. Eu acho que tá bom o tamanho. Vou deixar o peixe aí. Peixe. Deixa eu botar a mão lá dentro pra ver. Bota, Chico. É, ele não tá muito quente. Não, é. Ela mas aí o que tem que fazer... Mas pra peixe, é pra peixe não precisa, vai demorar mais. É. Não, peixe é... Se você tiver pressa, é botar mais lenha. É, ou botar tá... lenha pro fundo ali, né? Buscando, onde você tá fazendo mesmo. Isso. Ah, você sabe tudo. Vou ensinar o que pra ela? Meu filho, eu acho que essa parte que bota a lenha, que chama, né? Ficou baixa. Ah, esse pedaço aqui, né? Essa parte aqui, ó. Essa partezinha. Ah, podia ficar um pouco mais alto, né? Pra ter... Mas você sabe se ficar mais alto, demora mais pra esquentar as panelas. Aqui é rapidinho a cozinha, você viu? Pois é, aí essa medida foi o biscuit que passou, o biscuit, né? Sim. Que passou essas medidas aí da altura, né? Mas você pode subir isso. Pode. Não é difícil subir isso aí. Não, não é não. Não é mesmo. Aí eu pensei que fosse ficar desproporcional, né, ao forno, porque está pronto ali. Ele ficando mais alto, não sei. Não, não, pode subir sim. Pode, né? Pode subir e a caloria desce e sobe de pronto, novo. Pronto, é. Porque ia pegar um fluxo maior de lenha, né? De lenha, ia ter temperatura e ia esquentar mais ele. Mas assim economiza mais lenha, viu? É. Desse jeito, economiza exatamente. Mais. É. Só vocês dois aqui, não tendo pressa. Isso, eu acho que não carece não, né? Ah, rapaz, mas a gente fica vendo aquele fogão lá da região de vocês, né? Fogão humilde, né? Mas olha, cada fogão é diferente do outro. E cada um tem um macete. Tem alguns que você olha e fala que um fogão maravilhoso. O cara fala, mas isso não puxa. E outro simplesinho é maravilhoso. É, tem isso também. Às vezes nem tem chaminé alta, é a chaminézinha baixinha, né? E funciona legal. Eu achei tanto isso aí. Aquela que fez na tua casa lá foi o... Que eu tô morando. Que, isso. Que foi o seu Olívio. Seu Olívio, e o B.O. que achei legal demais. Ele queimou. Aquele funciona, viu? E aquele eu tenho que segurar, cara, porque senão... E ele fez o cimento queimado todinho, né? E não fez trinca nem queimado. Nada, Chico. Ó, então, na hora que eu boto muito fogo, dá uma trincada, mas quando desliga, sim. Volta. Volta. Trinca. É, por causa do... É exatamente o açúcar. É só na hora da caloria. Quantidade de açúcar que você bota na massa é que faz. Ele voltar de novo a fechar, né? Mas ele abre, o Olívio não. Acho que ele não usou açúcar. Não usou? Não me lembro. Eu perguntei isso pra ele, sim, mas. Eu acho que ele não usou, não, porque ele não acredita. Incrível aquilo ali. O seu Olívio, ele é daquele jeito. Você não vai querer mudar ele porque ele não vai mudar. Não, ali é. E a felicidade. É uma figura, é uma figura, viu? É. E a felicidade que vocês ficaram quando o Margarida conheceu o seu Olívio, hein? Nossa! Sim. Aquilo foi. E aquela bola, hein? Meu Deus do céu! Aquilo foi emocionante. Nossa, a gente conheceu dois fofoqueiros, porque a gente ficou sabendo de manhã cedo. Mas é porque... Ver, não, a gente foi na mesma hora lá. Não, não tem mais pra fazer vídeo, agora que é só lua de mel, né, Chico? Margarida? Todo vídeo. Não, mas eles são trabalhadores. Né? Não fale isso. Porque eu vejo o seu Olívio tá trabalhando ali do lado e a Margarida também. Inclusive, tô mandando um abração para vocês aí, tá? Qualquer dia eu vou visitar vocês aí. Nos aguardando, né, minha penha? Margarida e seu Olívio? Vamos sim visitar essa. Serão muito bem recebidos. Vocês vão mesmo? Vamos. Nos aguarde, nos aguarde. Você sabe que ela agora. Margarida agora tá fazendo queijo? Ela tá fazendo queijo? Tá fazendo queijo. Fiquei sabendo, é verdade, Tá não, aqueles dois parecem duas crianças que se encontraram. Chico, é um pro outro,
ali foi Deus que juntou aqueles dois, porque é muito parecido os dois. Sim. Porque estavam muito sozinhos. Trabalhador demais os dois, lutador. Mas o jeito deles, é. Para o segundo, ele também. É isso aí. Né, Chico? E gente que confia no outro, sabe assim? Gente boa. Ela é muito boa, ela é uma pessoa... Ela, a gente já mandou duas vezes, foi três, pedindo sabão, pedindo pra que ele viesse sabão. Mandaram? Não, Chico. Não. Ah, mas ela respondeu. Mas eu vou fazer chegar para vocês, peraí. Mas tem a Penha também. Sim, o sabão da Penha, né? É. Mas peraí, por que não chegou da Margarida para você? Não veio. Não, mas ela, você mandou o dinheiro? Não, a gente mandou que ela pedisse, mandasse tudo certinho pra gente mandar o dinheiro, né? E ela não nem eu. Acho que eles estão muito pedidos. Ela falou que tá, botou uma lojinha, né? Não, mas pode deixar, né? Penha. Pra vocês eu vou dar um jeito de chegar. Ela botou uma lojinha, né? Aí tá, acho que é muito pedido, como ela falou ontem, que a Margarida também pode tá ser sem, isso, pode sem ser internet isso. Lá, que caiu, tá, se caiu o fio. Mas peça na Penha também. Deixa seu endereço direitinho, que a gente chegando lá, dá um jeito. Você quer certo. Roça, a gente te manda. Manda pelo zap seu endereço. Mas não conta pra ninguém que eu só tô mandando pra você, viu? Sim! Senão todo mundo vai ficar sabendo, eu também quero. Chico, e você tá gravando, Chico? Você só não tá ouvindo nada? Não, mas do sabão eu tô gravando. Tira nada, eu deixo tudo. Você quer que eu faça o arroz com banho de porco? Não, não, faça arroz sem... Com azeite mesmo? Não. Como você quiser. Porque azeite... A gente não fique querendo fazer nosso gosto, senão vai sair um Frankenstein. É bom, né? Faça do seu jeito. Então você dá uma refogada na cebola. Mesmo né? Jeito de cebola e alho, né, Chico? Você fala rechear quando fala isso? É, né? Rechear, é aqui é rechear, né? Refogar, né? É. Você fala rechear, refogar. É, agora a gente sabe todos os nomes e fica tudo confuso. É. Pra falar o certo, a gente não sabe qual é. Depende de onde você tá, é o nome. É uma felicidade muito grande, viu, Chico, você tá aqui hoje. Você nem imagina. A felicidade é nossa. É, a gente tá muito feliz. Muito feliz mesmo. É muito importante o seu canal, para todo mundo. Mas, né? Mas, e você também é importante. Você acha que se você não fosse importante, eu iria vir aqui? Sim, né, Chico? Claro! Sobre o meu canal só tem coisa Ainda, importante. Né, Chico? Tá naquele aí. Valinho. Tenho medo de salgar a comida, mas acho que não. Então bote sempre para menos, não porque é, aí sempre tem a chance de arrumar. E o arroz, né? Ele vai ficar sequinho, né, Chico? Aí a gente tem que deixar ele sequinho. Aí o medo que faz você botar muito e salgar. E quando você vai escorrer, não sei, né? Aqui já eu vou tirar esse isso aí peixe. Já tá pronto, né? Vou colocar aqui. Porque ela vai ficar quente por um bastante, viu? Acho que eu vou colocar logo ali. Logo na mesa, né? É. Não vai esfriar, é o tempo do arroz cozinha, né? Arroz cozinha rápido. Demora não. Já tá lavado. Vamos pra mesa. Ah, você coloca em cima disso? Aqui. Ah, eu pensei que você ia botar no negócio de madeira. Escuta, e esses amendoim que tem aqui, sim, tem sim. Lá? Se quiser comer, pode comer amendoim com rabo. Ah, é para as visitas comer? É, ah, de ver. Vai ficar à vontade. Não, é porque eu reparei que tem em dois lugares. É, porque ali é para ficar quentinho. Ah, para quentinho. É. Mas é cozido ou é torrado? Torrado, Chico. É bem torradinho. Bem torradinho mesmo. Deixa aqui o peixinho, deixa esse ele aqui. Deixa essa garrafinha aqui, esse suco. Já comeu, Caju? Esse cara eu já vi ele bebendo, comendo aí. Ele não é bobo, não, viu? Claro que não, né? Aí eu não falo, eu tô comendo, né? É. Eu pedi pra você não falar, então você teve que comer, né? Pode comer sim. Só que assim, ela só dava pra gente. A história da minha avó. Então é isso, eu vou pedir para você começar de novo. É, essa minha avó fazia sempre esse bolinho. Então, desde aquela da idade de 10 anos, que eu comi esse bolinho. Então, eu encontrei essa senhora lá em Javari, nessa feira, que faz igualzinho. Só que na época que a minha avó fazia esse bolinho aí, era assim: ela só dava depois que terminava tudo.